Mato Grosso do Sul recebeu um importante investimento em saneamento com a inauguração da sede própria da Sanesu. Representa a recuperação, reerguimento de uma empresa. A obra ela é emblemática na medida em que ela demonstra que a Sanesu encontra-se de pé, recuperada e capacitada para ser a grande geradora, a grande matriz do saneamento do estado de Mato Grosso do Sul. Os funcionários da Sanesu que estavam no evento presenciaram o sonho virando realidade. Uma conquista que foi assistida com empolgação por todos os convidados ilustres ali presentes. É hoje uma empresa completamente recuperada em função do trabalho feito pelo atual presidente, com o governo do estado, com deputados federais, toda a bancada federal que ajudou, toda a bancada estadual. Hoje, por exemplo, é um estado que praticamente lidera os investimentos na área de saneamento no país. E Dourados, que é a nossa cidade lá, também foi agraciada com um volume muito grande de obras. Durante os 5 anos que nós tivemos lá na gerência regional, nós pudemos constatar isso, a força que tem o funcionário da Sanesul, veste a camisa, uma diretoria comprometida. Nós só temos que parabenizar, porque o governo do estado que soube montar essa presidência e um presidente que soube montar uma diretoria para trazer os investimentos que o estado tanto precisa. A nova sede da Sanesu possui 7.300 metros quadrados de área construída em 3 andares. Para gerir serviços de qualidade em abastecimento de água e esgotamento sanitário. E a hora que ele inaugura a sua sede, nos parece assim um ícone da administração. É um momento dele oferecer mais conforto aos seus funcionários, segurança, porque também tem aqui a Sanesu, um corpo técnico excepcional, uma orquestra, uma verdadeira orquestra, regido por esse bom maestro que é o Zé Carlos Barbosa.